Olá pessoal, Paulo Aquino. Vou dar uma dica para vocês. Quando vocês pegar uma ventoinha e ela estiver fazendo muito barulho e vocês, vamos supor que você está com o computador no seu quarto e está meio, você não tá, você gostaria que ficasse mais silenciosa. Então o que acontece? Essa aqui é uma fonte de muita qualidade, tá? Muita qualidade. O que acontece? Você vai ver a lata dela. A lata dela é lata, é pesada. Então o que acontece? Essa ventoinha, vamos ligar ela. Se puder, pessoal, se inscreve no canal aí para dar uma força. Gasta 3 segundos. Vamos ligar, ó. Escuta o barulho dela, ó. Ó. Essa fonte é uma fonte de qualidade. Então o que acontece? Olha, a ventoinha, por que ela está fazendo barulho? Olha, gente, a potência que essa fonte, isso aqui, ó, serve até como um ventilador. Você pode pôr na tua cara e você vai servir como um ventilador. Então ela tem a potência, ela é de qualidade. Se ela tivesse em outra fonte, pelas outras, a lata ser lata mesmo, isso aqui não, isso aqui é uma chapa de aço, ó. Fonte de qualidade tem chapa de aço, então conforme ela está colada aqui, ela não vibra. Se ela tivesse numa outra, ia estar uma barulheira violenta aqui, ó, vibrando, porque ela ia ficar balançando, mas essa aqui não. Mas tudo bem, se tivesse em qualquer lugar que não for no seu quarto, você não ia sentir muito o barulho. Mas vamos fazer o seguinte, vamos colocar trocar a ventoinha. É bem simples. Eu vou tirar ela aqui, ó. Então, o que a gente faz? Vamos testar uma outra ventoinha. Por que essa daqui, essa ventoinha é muito forte? Olha, 0,25 amperes. Então, ela é uma ventoinha ótima para você colocar em cima de placa de vídeo para resfriar seu computador. Seu computador vai durar muito tempo resfriando. Então, o que a gente faz? A gente pega uma outra ventoinha, de preferência você faz uma limpeza nela antes, né? E vamos testar aqui para ver o barulho, para não... Primeiro a gente testa, né? Porque senão não adianta nada soldar a peça aí, ó. Essa daqui também, todas as ventoinhas que faz muito barulho, ela solta muito vento, tá? Ela solta o vento, é bem forte. Essa aqui é menos, mas ainda não tá do meu gosto. Então, a gente pega, a gente pega outras ventoinhas aqui. Vamos pegar outras ventoinhas e ver qual a que tem um menor, qual a que tem um menor ruído. Ó, pessoal, essa daqui você nem escuta o barulho dela, mas se você colocar a mão aqui, você vai sentir que 3 a 4 vezes menos vento. Então, consequentemente, tem que ser. O ar aqui tá bom. Porque o que acontece aqui? Que acontece? Ele está puxando o ar para fora, ele não está empurrando. Então, se ele tivesse virado para dentro, esse ar que está aqui seria perfeito, tá? Seria perfeito. Mas ele está puxando o ar. Significa o quê? Significa que a diferença aqui, ó, se você pegar um papel aqui, ele puxa o ar para dentro, ó. Ó, aqui ele deveria empurrar, ó, não faz nem efeito. E aqui, vamos ver diferente, vamos ver como que funciona. Pera aí. Gente, olha a diferença. Essa aqui é aqui. Ó, gente, ó a diferença, ó. Ó essa daqui, ó. Ó, aqui, ó. Ó, papel nem. Ó essa daqui, ó. Ela engole o papel, ó. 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 Não podem chegar perto que ela engole o papel. E olha aqui, ó. Ó o vento que tá, ó. Olha o vento, então quer dizer, tem que. Ó, olha a diferença. Ó, essa aqui nem mexe. Ó, se eu entortar o papel e pôr aqui assim, ó, nem sai do lugar.
Então, ó. O que que nós fazemos? Vamos colocar um intermediário, tá? Ó, pessoal, testei muita ventoinha, viu? Testei muita ventoinha. Todas realmente elas puxam uma energia violenta. Então, elas realmente fazem um pouco de barulho. Aí eu encontrei uma intermediária aqui. Então vai ser sempre assim, as intermediárias. Essa aqui ainda tá razoável, ó. Essa daqui ainda consegue, essa aqui tá boa, ela puxa, ó. Não é tão barulhenta e ela puxa o ar legal também. Então é isso aí, pessoal, a gente troca isso aqui. Uma dica, tá? Se tiver sua ventoinha fazendo barulho, existe dois tipos de barulho. Ela é muito forte a ventoinha e a lata é muito fraca, então ela fica batendo essas partes aqui, ó, aqui com aqui. Então você tinha que pôr uma borracha aqui, silicone, alguma coisa para ela travar, para não fazer barulho. Ou então trocar. Se ela estiver fazendo barulho, esquece esse negócio de passar WD, limpa contato, porque ela vai limpar, depois de um tempo vai voltar o barulho. Então é só isso aí, pessoal. A gente troca a ventoinha, põe, ó, essa aqui tá perfeita. Não é barulhento e o vento tá perfeito. Então é isso aí, pessoal. Se inscreve no canal, obrigado, até mais.